Opa! Olha nós de volta aí. Deu uma cortada num pedaço da subida da serra, tá? Então, boa tarde. Seja bem-vindos à nossa humilde viajada na segunda parte da subida da serra de Petrópolis. A estrada é assim, vai beirando as montanhas, lá os caminhões passam lá. É um lugar que tem que fazer túnel. Essa é a subida da Serra de Petrópolis, Rio de Janeiro, sentido Minas. Rodovia 040 que liga Rio de Janeiro a Belo Horizonte, Belo Horizonte, Brasília. Serra de Petrópolis.